Olá, amigos. Eu gostaria de explicar para vocês como utilizar as fotos do Instagram nas suas postagens no Viajando. Eu acabo de criar uma ferramenta, mais algumas tags para o nosso fórum de discussão, que permite você publicar as fotos do Instagram diretamente no fórum. Então, a primeira coisa a fazer é você entrar no Instagram. Aqui eu estou usando como exemplo o Instagram do próprio Viajando para Orlando. Daí, o que que você faz? Para você pegar o código da foto, você clica na foto que você queira. Vamos supor aqui a foto da Xamu. Vai abrir aqui a foto. Verifique que aqui na barra de endereços, logo depois desse P barra, você encontra um código. Basta copiar esse código. Você copia e faz o seguinte: abre o Viajando para Orlando. Efetua o login. Feito isso, seleciona um tópico onde gostaria de colocar essa foto. Eu vou pegar aqui o tópico Contato sugerir novo tópico, que é onde eu acabo de tratar a respeito do Instagram. Daí você faz o seguinte: vai em responder. Eu vou dar aqui o nome de teste. Pega aquele código que você tinha já achado no site do Instagram, da sua foto, e para publicar. Basta agora você clicar aqui no logo do Instagram. Vai abrir uma página. Você simplesmente cola o código e dá um OK. Prontinho. Para quem não quiser utilizar aqui a ferramenta do Instagram, você pode simplesmente digitar as tags, né? Instagram, código, barra Instagram. Que o que acontece? É a mesma coisa. Então você clica aqui em enviar. E verá que a foto está publicada. Bom, amigos, era esse o exemplo que eu queria dar para vocês. Um forte abraço, muito obrigado.